Nasiki, nakani pegri si Maita. Marcos Soares, Academia Nova União. Masculino, marrom, meio pesado. Bruno Torres da Cruz e Fernando Cruz. Última chamada para a atleta Marcos Soares, da Academia Nova União. Matheus Rocha, Grace Barra, Guilherme Neves, Liga Jiu-Jitsu, comparecer para a premiação. Guilherme Neves, comparecer à área de premiação. Guilherme Neves, comparecer à área de premiação. Última chamada para a atleta Sérgio Mendes, da Academia Grace Barra. O atleta Marcos Soares, da Academia Nova União, foi desclassificado por WO. Vamos lá,
Cerveja Pereira. Equipe Pereira Silva, equipe Sapatinho. Fábio Ide.